Feito. Eu já vinha programando essa viagem aí já fazia algum tempo já. Em todos esses anos que eu já fui pra Europa, Barcelona foi o único lugar assim que eu até hoje não tinha ficado lá pra andar de skate. Foi 12 dias assim que eu posso falar intenso de skate. Experiência muito, muito legal assim, de vida. Resultou que a gente conseguiu fazer um material, meu, que tava muito legal, assim, que foi bem produtivo e tá aí agora na vista pra galera ver ali com pôster, com a entrevista e esse vídeo aí que vai ser também postado na net e todo mundo vai conseguir assistir. Vai, tudo que é uma coisa boa, que traz coisa boa, acho que tem que ser celebrado, tem que ser comemorado, então nada mais justo. E hoje a gente escolheu esse lugar, que é um lugar que é legal, que acho que é a nossa cara, que tem uma pista de skate, então, meu, tem churrasqueira. É um lugar que é tudo que a gente gosta, entendeu? Skate, churrasco, breja, os amigos reunidos. Então isso pra mim é uma celebração muito legal e uma confraternização também pra fechar o ano, entendeu? De 2012, que foi muito, meu, foi muito bom pra mim. E acho que pra muita gente, assim, só tenho a agradecer. E é pra isso que a gente tá aqui, pra se divertir, andar de skate e celebrar com os amigos. Valeu! Que venha 2013.